tá tudo preto no chão. Como é que você pensa? Tá? Acho que quando ele for pra 3 barras de vidro, na verdade, tá tudo preto no chão. É, já pode? Já. A 3 barras de vida, ele vai começar a fazer aquele esquema dos lasers. Nossa, aí, Deus. Por ele. Se eu você fica dando volta. Até a sua tela clarear de novo. Clareou, você tem chance de dependendo da sua classe de jogo. Só uma, duas de tá ligado? E depois tu vai esquivando de volta. Feito, levantou a mãozinha pra cima. Tá perto, ele abriu os braços e tá longe. Aí, isso também é buff, ó, dessa mulher. Aí agora o que acontece? Se eu vier com outro personagem aqui pra torre, essa torre ela vai passar da o Guardian Stone, o Destruction e o Harmonia Stone, além do coisinho aqui em cima, que é o Harmony Shard. Ah, o Bifrost que eu te falei? Deixa eu te mostrar. Eu falei, mas não mostrei. Guardar. Aí, ó. Isso aqui é muito também. Vai, cadê? Esse aqui também não. Acho que por enquanto é isso. O Bifrost é esse aqui, ó. Esse fonezinho aqui, ó. Tá vendo? Tem o VIP, tem é, o... Não vi não, é o quê? Hora. Aqui, ó. Bifrost. Ah, tá. Tá vendo que tem aqui o Portoid? É porque isso aqui eu salvei errado. Tem que salvar outro local. Que você faz, assim? Tem o... Tem... Aí, tem o VIP. Você só tem direito a um. Ah, tá embaixo, né? Não, vamos, vamos. Mais dois. Nossa, vem, vem, tá, eu tenho o outro aqui, feito, e o outro que é pra fazer as minhas quests, que eu já deixei basicamente separado pra fazer as quests, entendeu? Aham. Aí fica mais tranquilo, tipo, faz tudo muito mais rápido. Fazer aqui que o eventozinho. Eita porra. Não! Porra! Eu acho que seria um pouquinho fora, velho, um evento de maneiro. Eu não sei, tô. Ó, evento que é maneiro? Eu entrei sozinho. Aí. Mas você não consegue, não? Eu tô lá, só de sorte, nem tô mudando. Nu, agora tem que ir. Mas aqui, ó. Vamos descobrir agora. Ajuda aqui dentro. Ai, tô indo. Ai, meu Deus. Nossa. Isso aqui é inútil, Pera aí que eu tô coisada. Ah, agora eu tenho. Ali, ali, ali. Ah, tá. É sempre bom você carregar esse itemzinho aqui, ó, o flare, porque ele mostra que é um aqui na frente e outro lá atrás. Usei o V. Mostra o quê? Aqui, mas que ele fez? Mostra os monstros, tá ligado? Aqui, tá. Ah, tá. Mostra a localização, aquele flare. Aqui, ficar de olho, por exemplo, um bicho que você quebra, ele, é o Urmil. Então eu tenho que achar ele primeiro e quebrar pra ele dropar os bagulhinhos. É ele aqui, ó. É ele aqui, então mais fácil. Que loucura! Já enxavei, amor. Não tá bacana, não. Tem que ver tá. Isso, mas... Cadê? Eu vou usar o V. Meu V é muito bom. Do meu counter está aqui, velho. Vem cá, vai muito abrir. Tempo. Usa a poção, tá? Vem cá, vamos abrir isso aí. Tem um outro item que o pessoal usa muito. Vou usar aqui. Nessa luta daqui, que é o... Que é o... Caralho, esqueci o nome. Caralho, 1 milhão de ganho. É o... Um bagulho de hormônio. Eu esqueci qual o nome do bagulho, velho. Que é pra quando o bicho vai fugir, pra ele não ir pra longe. Depois ele volta pro mesmo local. Da hora.
quando eu acessar o coisa lá, eu vou saber. Cadê o tempo? Cadê o tempo? O vento tá chegando aqui. Sei. Tem que acabar com esse boneco, hein? O... E eu levei couro quando esses bichos batem em mim. Que a maga é bem fatal. Tá ligado? O meu já é maquinha. Você tá acabando o seu corte. Se você for cabelo de dar dano, minha filha. Não. Mas isso aqui tá sendo legal, né? Porque aí te ajuda e você... Tem que carregar, eu preciso já sair do local. Melhor que eu aí. Me esmaga. Isso aí você custa morrer. Passa a vida. Nu, esse aqui. Se fosse outro, tava morrendo rapidinho já. Como é que você ia, cara? Então... Pô, vou usar a ver aqui. Eu também, peraí. Ah, não. Mas nós usamos junto, meu Deus do céu. Ficou muito massa. Aí, dá ok. Aí, era o último mesmo, então. Você deu mais dano que eu? Não! Ela tá de suporte e deu mais dano que eu. Tá doido, João. Mas meu personagem tem dano em área, não. Não, eu o suporte gostei, porque aí te ajuda, como disse. Pronto. Aí. Tá de paladino? Tá. Tô. Pegou um negócio? Não tem nada pra pegar aqui, não? Falta de item. Misericórdia, macho nenhum é melhor assim. Esse aqui é melhor que eu. Tá demorando pra quebrar isso aqui, filho. Eu quebrei tudo. Só se você ganhar mais, ó. Tá vendo minha calça aqui? Ganhou mais, tá vendo? Aí, que esse aqui é bom. Aham. Ah, só se você ganhar mais. Se ganhar mais, né? Esse aqui é bom. Bom. Muito grito aí, velho. Droga, escapou, velho. Porra, vai entrar aqui. Caralho, tá chato. Caraca, meu. Deixa eu ver uma coisa aqui, muito rápido. Tá vendo que toda vez que eu uso duas azuis... É especialização. E uma roxa, quando eu uso a roxa, eu ganho shield. Isso é um bagulho bom, tá ligado? Pô, pode quebrar tudo. Me ajuda a tancar. Cara, meu counter é muito ruim, tem que pegar um outro counter pra esse porra de... Esses bichos, velho. São 340? Acho que não é com 740 no meu item. Quanto que a gente tá? Olha aí. 300? É só mais um par com esse aqui. Não sei se vai ser 340. Vamos lá tentar? Vamos. Vamos dar ali. Vou montar esses aqui. No outro, mandei tudo. Esse personagem tá sem poção, tá sem nada. Não vai aonde? 6, né? Não tem poção de... Apertar 6 aqui, peraí. Ah, não acredito que ia escutar tudo no ataque mais forte. O que? Onde? Aqui? Ah, tá. Você está lá no F2. Peraí, vou ter que pegar lá. Eu esqueci. Aí nós volta aqui pra cidade aqui, ó. E o Burning Castle. Ela tentar upar a armadura ali embaixo. Carregando. Aperta o botão direito. Esse aqui. Gostei dele até agora. É o suporte, você vai dar um suporte contra os outros barcos. Não, eu não morri, não. Não morre, é tanque. E você é tanque e suporte ao mesmo tempo. Gostei. Aí você vem cá, ó, e upa a armadura, tá? Tá. Ih, arma não dá. Ih, tem pouquinho disso aqui, ó. Tá com os outros personagens. Opa. Não dá. Gostei. Eu tô com outro. Ah, tá demorando, velho, a quebrar o bagulho desse. Sem bastante opa, HP, né? Não mostra, né? A roupa é a calça. É, isso é uma foda, né? Tá pronto. Não dá. Aí pra você que de quebrado parte dele, 214, entendeu? Já. Não vai dar. Tamanho
Entendeu? Quando isso acontece, é porque dá. Eu quebrei, tá ligado? Quando o quê? Eu não tava vendo mais. Quando ele cai, tá ligado? Ah, tá. Uma porrada que ele cai, significa que eu quebrei a armadura dele. Só que ele não tá dropando o item que deveria dropar. Então eu tô achando que não é ele. Agora, se não é ele, que bicho será que é, velho? Porque deveria ser. Ele sumiu. Ou então, o jogo não tá mais dando, entendeu? Esqueci onde é que é essa. Não tem mais esse esquema de quebrar a parte. Não dá. Acabou, pra tem mim. Tem dois minutos, velho. Eu acho que não dá. Esse aqui, que é o outro, não dá. É, né? Deixa eu quitar da raid. É. Eu vou... É. Aí o bicho tava com 50% do HP ainda, velho. Deu pra gente tem brinde, pô. Qual spawn wave que você vai querer colocar? Vai aparecer um monte de coisa. É mais dano que eu, velho. Suporte, iluminação. Mas deve que o paladino da vida tá porra. Ele tá na house. Eu acho que o grupo pra fazer essa porra, né? Nossa, puta. Eu acho que é o regalha. O regalha é o único que não tá funcionando mais ali. Eu acho que o primeiro pegar o regalha. Nossa, o regalha é mesmo, será? Isso dá pra fazer mais uma vez? Isso daí também não, né? Isso daí não, né? Dá. Dá, mas eu acho que só conta a primeira vez. Eu não pus skill em área nessa aqui, pra fazer uma de eu acho que isso aqui. Isso aqui é bom, hein? É em área, só pra ser em área. É muito bicho, é. Gente. Pegar não, de bicho solo. Vou focar no boss. Vou levar ele, eu tenho 3 vezes. Eu vou usar o V. Quer proteger nós? Bora, filho. Vai ficar um controle de novo. Vai lá. O quê? Tá vou usar aí, o V. Deixa eu ver o chefão. Ah, o chefão tá aqui já. Tá bom, mano. Tá, cara. Mas agora, né? Foi. O povo da ali. Tu tá com que fracasso, Bruno? De... Eu não fiz minha boa direito, não. Scrapper. Não. É, calma, sei lá. Scrapper. Dá uma boa aqui, meia boa. Não é o ouro primeiro, velho. Não. Isso aqui já limpou, mano. A gente tem que pegar o pássaro primeiro. Credo. Meu Deus do céu. Isso aqui ó, é pra vida, pra você. E dá dano também, dá dano. É, e vida pra você, não é bom. Tá, Bruno, tá, não tá dando. Não. Vai, Travo. Travo e voltou, ainda nada, bem. Bora ver. Ah não, é dois. Tu usou você também? Usei. Não, mas tem que combinar. Aqui, então já pode. Então, tá precisando de chefão. O bom que eu vou usar meu Z, quer ver? Aí, ó. Vai ter que usar um ao outro quando for usar. Vem, deixa eu ficar o próximo.
Ai, Deus, que isso, não tô vendo nada. Ai. Ai, não tô vendo nada. Mata esse aí, mano. Atrás, não? Liberou, não. Desceu. Olha lá, olha a pedra lá do mapa. Ai, ai, mas é cego, hein? Meu Deus. Cadê a porra do meu Gaia, velho? Ele deve ser. Ele tem que matar primeiro, velho, pra liberar. Quebrar as partes, velho. E bota o bagulho de correr, velho. Pode, pode. Vou usar o V. Tem um cara te acertando aqui. Não sei, usei. Assim? Nível muito fácil. Nível não sei o que, 11. Ah, mudaram a mecânica, velho. Pronto. E? Agora é só sair. Pegamos tudo? É, é só sair. Porque nós não tem poção, não, Valtera. Como é que nós faz? Nós não fez a missão lá? Tá, aí é que tá, filho. Coleta, matinha e crafta na Stronghold. Aí que tá. É, vai lá craftar, mano. Gente, tô fora. Vou quebrar esse tudo, velho. Não, tem um lugar pra fazer quest e ganhar essas caixitas. Certeza que tem. Cara, acho que mudaram a mecânica, velho. Vai, upa seu item, mano. Tô indo embora. Mano, não deu pra upar a arma ainda, velho. Que saco. Ah, não, o pastor tá aqui, velho. Ele aparece. Deixa eu ver aqui o negócio de pertinho. Cadê? As coisas. Tá tudo lá. Não vai dar poção. Já era, baby. Poção! Quero poção! Não tem poção! Ô, Valtera, só craftando mesmo? 8 milhões de dano, só craftando. Ou voltando e fazendo coxa maré. Mas quando você faz isso com um personagem, não tem quest? Vem cá, mano. Ah, tem sim. 33, cara. Olha aqui apontar as coisas. Só que a quest manda você pegar. A quest manda você pegar o level. Depois que o quê? I'm seeing a lot. A quest manda você pegar o E-Level necessário, provavelmente 460, eu acho. Que pontaço, deixa eu ver. Vai só isso, libera a quest? Vou te seguir. Isso. A quest eu acho que você faz além do Mandel. Não, mas demora demais. Marca aí. O guardião na rede sem poção, né? Precisava pelo menos um pouquinho de poção. É. Esse aqui é do Engrave. Se divide livro, livro, não precisa? Isso. Você deve ter no personagem principal o suficiente. Você abre esse baú aqui? No chat principal, vocês conseguem botar no baú de storage, que é o baú compartilhado de... Você vai ter que ir lá pegar a poção e os treinos, os livros, amor.
Vem cá, meu personagem. Não, tem jeito de trocar aqui, aperta S. E vai no. O Ingram, não sei onde é que vai estar. Aqui, ó. Aí. É pra trocar personagem, né? Deixa eu ver. Switch personagem. Conecta aqui. E paladino, qual que é o. Vou ter que olhar qual que você vai querer. Cadê o paladino? O engrave lá tava só um. Tava. Uai. Que fé. Tem graves aqui. Aqui não fala de engrave. Ó, ah, fala aqui, ó. É o daqui, pelo visto, é o pássaro. Não tem baú aqui, amor. Eita. Pedindo aí, eu deixa eu ver. Vem cá, então. Não, tem um baú aqui em cima, vem cá. Que foi? Aqui. Pera, cadê você? Você me chama aí. Aqui no baú. Esse holster storage que é pra todo mundo. Isso. Então essas bolsas aqui de Wake Wings. Não, Scare Grave. Ah, esse aqui eu posso colocar aqui, ó. Pega esses aqui, copia os meus. Eu não consegui item vinho. Essas bolsas, todas elas. Não, essas duas aqui eu pôs, as maiores. 26, 19. Gente, eu vou de bem. Boa noite. A minha nem tem isso. Boa noite. Fala, boa noite. Boa noite. É mais. Eu vou fazer as diárias e vou dormir também. Amanhã eu vou ver se eu tenho medo de upar a minha barra e a minha blaze, né? Essa aqui você pode pôr. Aqui. Essa aqui não. Não. Verde. Sim. Pera aí. Isso. Agora. Essa aqui também. Hã? Verde. Tem essa aqui também, verde. Quanto? 8. 3, 8, quer dizer. Isso aqui não rola. Aí o que você vai fazer? A gente vai doar um de quinta poção. Para. Para umas. Desce aqui? É, 20 desce aqui. Não, 25. Você apertou o quê pra ficar assim? Essa aí não, a do lado. Essa? É. Ixi. Ai, o que, que é esse shift? Ih, ó. Ih, ó. Acabou os anos. Pega as 25 e joga lá. Aí você vai. Você pôs o que aqui? Dividir? Cara, você tá apertando o contra, presta atenção no que você tá fazendo. Ah, pera. É quantos? Eu pus só. Vai precisar de uns outros lá. Vai deixar até mais. Que é poção de cura. Quer deixar mais? 25? 25 tá bom. Mas. Não sei. Pode ser só. Essa aqui não pode deixar. Não, nem vai adiantar, não. Pode juntar ela. Não pode deixar no chão lá. Não sei o que. Mas você não pode guardar, tipo, guardar, sei lá. Nossa, não vai seguir lá. Eu sei que bom. Vai seguir o bode? Baú. Deixa um baú, esse baú aqui lá. Esse aqui? Não, esse aqui do coração. Só tem dois. Eu só tenho dois. Desse rosa aí.
As pedras também dá pra deixar lá. E pistone, o que que é que o outro tá precisando? Os vermelhos aqui é pra... É do item, né? E arma? Eu acho que sim, pra poder pôr força na arma, né? Olha o tanto que nós tem. Também. Mas não tá lá na cidade pra olhar. Tudo baú, tudo poção. Vê? Aperta aí, vê. Que acho que é tudo usar, ó. Pra ganhar isso de tudo. Escolhe, né? Ah não, eu não... Eu escolhi sem querer. Isso aqui, os outros personagens, tu precisa, mas tem muito. Muita coisa. Muita coisa mesmo. Poção, arma, guardar. Isso aqui eu vou guardar. Vou guardar essas poção maiores. Essa? Não, essa é essa. Daqui a pouco já tô usando outras, eu posso pagar essas aqui. Essa e a outra. Deixa eu ver aqui mais. Isso aqui tudo eu posso usar no personagem. Comprimido eu vou guardar. Cadê o E? Comida, vou guardar. Isso aqui eu posso usar. Posso usar, posso usar. Agora precisa saber qual pedra que upa a arma lá do nível do outro cara. Vem cá, mano, essa aqui. Deixa eu ver se tem como dividir. Vou pôr 200 essa aqui. Vai, põe 200 naquela linha ali. Qual que é essa, disso aqui? Nossa, tem muito das duas. Tenho, posso colocar um, deixa uma aqui. Depois Destruction e Stone Fragmento. Tem Destruction e Bound e tem a Fragmento. Depois é de Fragmento, claro. Essa. Você clicou City, não sei o quê? Quantos? Hã? 200? É, só se digitar o número. Tá. E dessa aqui, pode pôr 25, desse aqui, split. Tá. E 25. Essas pedras aqui também pode pôr alguma. Tem bucha de dinheiro, é que eu usava. Pera. É bom, pode. Bom, essa pedra aqui depois de 25? Pois. Que mais que gasta? E que serve pra alguma coisa? O que mais precisa pra criar aí? Uai. Foda. Acho que sim. Acho que essas só. Essas azul aqui, mas né, tá, tem pouca da azul. Mas enfim, bora sair daqui. Parece que é só trocar o personagem, né? Do mesmo jeito. Parece que é Esk, conecta com o outro. Pera aí, eu tô paradinho mesmo. É. Confundo os dois. E travou. Espera. Agora você vai lá no baú e pega. Vai tirar a parte de baixo. Naquele baú a gente pode usar pra pegar poção. Tá. Mas não tem como. Tipo assim, passar poção, mas o baú que abre poção tem que enviar já. Vou pegar, você pega só um desse baú, tá? Tá. Coloca aqui. Esses engraves você pega 20. Olha, daqui é as pedras mesmo.
Seria 200 aqui. E acho que é por... Vai 14 itens do outro personagem. Vai lá, ô. Ah, você não saiu ainda não, né? Espera aí. Não, eu tô indo. Depois quando for abrir isso aqui, ó, você clica nessa aqui, tá vendo? Vai pro site. Você coloca lá no 4. Tá, eu vou pegar quanto de cada que você falou aí? Ah, slot não tá dando, velho. Ah, tá, ele tá vendo tá os dois. O que falou? Eu vou pegar a costa verde. Verde? Tudo. Tudo. Verde tudo. Cacheta 1. Sim? Não, né? Tudo. Como que faz aqui? Pera aí. Nossa. Bora, velho. Você vai acabar. Não tá dando, não. Como que é? Ué, é X. Então, mas não tá dando. Onde é que você tá fazendo errado? Aí aqui, né? Isso aqui. Ah, tá. Eu tava com isso aqui. É um, né? É aqui, né? E esse aqui? Vinte pra cá. Aí aqui, ó. Agora dá pra upar a arma. Olha o tanto que tem. A gente roubou do outro personagem, velho. Que sacanagem. Aí aqui, você tem que dar upgrade na arma agora. E acabou. Mas só deu dois. Esse. Eu deu dois. Coisa, né? Poderoso. Deixa eu ver o item lá. 350. Aí já dava pra fazer outro burro, só que já dei. Vernice merchants know how to turn a profit. Pode fazer um raid aqui. Mira, tu nível 2. Nível 2. Se eu ficar nível 2? Os que nós acabamos de fazer? Opa! Ah, meu tá nível 2. Arma? Tudo. Dava mais um, você pegou meu tanto de pé do que eu? Pois é, mas não sei se porque não deu não. Olha lá, esse é o meu. Ué, mas tá vermelho. Tá vermelho? Tá vermelho? Não. Ele tá vermelho. Vermelho. Agora. Mas por que deu certo? Pera, pois é, isso que eu tô te falando. Não, o da arma não tava lá. 3 e 2. O que é esse? Vermelho. Vai dar. Eu pus um. Só que não tá subindo de nível, tá aqui, ó. Esse trem sim, ó. Tá vendo? Tá vendo aqui? Não subiu agora. Não subiu, olha aqui. Olha aqui. Ah, deixa tá, eu fechar. O que foi? Tá gastando as pedras. Aqui, ó, isso aqui, ó. Sobe é isso aqui, tá vendo? Se eu vir aqui fazer isso aqui, isso aqui, vai subir pro nível 3, 4. Então não tá adiantando não, estamos só gastando pedra. Então, é isso que eu tô falando. Já onde eu pus? Caçar. Eu coloco. Não tá. Falta mais um cara. Agora. Você vai pesquisar sobre sua classe. O do engrave dela. Aqui tá o negócio de engrave. Engrave recebes. Não, a água acabou, amor. Vou buscar água. Pode ir lá, se der uma certa pra você. Vai deixar no jogo. Tá. Vista caça.
Ah, tinha as cachetas aqui que não é pra pegar também nos mapas. Amor. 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 Eu tô. Olha lá, todo mundo. Vem, vem, vem. Vem. O cara voltou, infeliz, velho. Meu Deus. Nossa, pai, cheguei a tomar couro. Yeah.
legal. Nem tomei dano ainda, tá tudo aqui. Né? O negócio aqui é bom. E vou usar de novo. Ó. Ó. Vou usar outro agora aqui. Skill, skill, eu descobri que ele é burro, é pouco não. Fique dentro. Boa. Moça, o que é isso? Caralho, morre. Tava apertando o Z, mas não deu nada. Postar, eu não tenho versão não. Não usei nenhuma. Você acredita? Gente, vou recusar, tá? Mas eu não coloquei não, eu cheguei aqui já tava. E eu vou morrer. Não, não. Tá ligado, tá ligado. Eu tô ficando muito perto, mas não vou morrer. Vai ter que ir lá naquele negócio amarelo de engrenagem e poção, né? Já que você não pôs. Tô bonito, não pôs. A bonita chegou, já tava lá, ó, um monte de gente lá na frente. Tem que pôr aqui, né? Antes de entrar. Pois é, eu cheguei aqui, já tinha entrado. Antes de entrar lá na cidade, antes de entrar na dungeon. Então, eu ia colocar, mas quando eu cheguei aqui, já, você já tinha entrado no jogo, não teve oportunidade de eu colocar. Lá atrás, ixi, vai até chegar lá. Melhor ficar aí perto por um dedo pra vocês, que vocês não tomam dano. Vai demorar com borra. Vai demorar com borra. Não é pouco não. É longe. Deus. Você fica tomando porrada demais. Lá na frente é uma só. Como é que você tomar? Você já morre. Vem cá, pegar o Zito. Peraí. Vai daí, vai daí. Dois. Peguei só de um, vou pegar agora o outro aqui. Ah,
pra sair depois. Você já fez os dois boss ou Sep? Ué, que? Ah, isso aqui, tá? Já, os da... Das diárias já fiz, já. Esse aqui. E esse aqui. Esse aqui você acha que eu troco? Ou não? Ele tira. Ganha muito negócio, mas tira crítico. Ganha resistência e rapidez e tira crítico. E? Esse aqui. Tira. Ganha resistência e rapidez, mas tira crítico. Pode pôr. Beleza. Ele não ganha crítico. Não, crítico. Opa, o que deu lá? Vai precisar desse aí? Olha lá, o que você precisa? Isso aqui põe aqui, não é? Não. Na cota? Tira. Isso aí você já tem, bonito com verde. Tá pondo igual. É igual isso aqui? Pega a caixeta de coração. Abre. Pega a verde. Verde. Isso. Coloca lá embaixo. Na 4. Não deu? Tira. É porque já tá aqui na 2, passa pra 4. Isso, beleza, agora tá certo. Ó, também esse aqui minha que tá ruim demais, né? Não deu também. Ah, tá bom, deixa assim. Só tem que tirar essas aqui por gente. Não gostou dela? Ela é ruim, dá dano nenhum, tá doido? Carrega e não dá dano. Tu carrega tem tempo e não dou dano. Tem que eu dou teu dano, pra tomar mais. Aí não, ué. Aí eu ponho isso aqui que dá um buff pra você, tá vendo? Boa, essa aí. Não. Posso acertar crítico, dano ao inimigo. Aumenta 6% dano das vezes. Toda vez que eu dou o crítico, no top. No.
pro outro de novo, deixa eu ver. É o último aqui. Agora de neve, é chato. Mas tá com a gente. Aperta P, vem, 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 dá pouco. Quanto? 346. Vai ter que ser. Talvez a gente ache mais forte. É, faz com a gente, né? Se eu achar. Agora a gente já é o poli, né? Já. Bora. Tá tomando pera, cadê os meus botões? Não. Tem aqui, você não. Vem cá, agora. Aperta aí. Deixa eu ver se é do mapa pra viajar pro outro lado. Vem aqui no bar. Não. Aqui, ó. E achou? Aceitar. Achou um. Será que esse é forte ou não? Ah, não, é do lobo, filho. É, tem outro paladinho lá, quem que tava usando isso aqui também. É, vamos ver. Tem que parar de andar. Deixa eu ver. Ele tá no modo hardcore. No espadão. Tá lá em cima, tá vendo? Mano. Mas tem que andar. Nossa, ela fez tudo. Eu passo ela ainda. Esses bichos, tudo. Coisa. De bicho, viu? Certo, tá aqui, mas não nem mais. Eu tenho skin assim, andando? Acho que não. Ah, o Totinha. Algum desses aí, o PWS. E aquela ali é paladino também, né? Não. Ah. Aí, gente. Ah, ela é mago. Tem um que é mago. Tá vindo pra caralho. Aham. Tô tendo um beijo. Ai, gente, não tô vendo nada. Pedro do mundo. Não, isso é errado. Fazer parada lá, tem hora parada. Cadê o lixo? Já que você tá parado, tá parado. Mesmo, né?
Tava vendo qual que é o outro que dá vida pra vocês. Depois eu olho, então. Deixa quieto. Que isso? Você sai do bicho? Olha lá. Pra me jogar o poder, amor. Uai, eu preciso jogar o poder. Mas tem que sair? É, eu tô dentro do bicho. Olha lá. Eu tô sem bater. Ah, com certeza. Tô que não. Tá vendo não? Nossa, que saco. Ai, tentando jogar esse poder nele, o negócio não tá carregando, não. Então, tem que apertar, uai. Eu tô apertando errado, não tá carregando. Que saco. Olha lá, olha lá. Nossa, que difícil esse bicho, véi. Acabou desse perdido pra fazer. Acabou dele, né? Só passar em cada cor dessa armadura. Quatro M. Inclusive. Peguei só um. Pegou quantos? Só um. Ah, tá zoando. Deu uma joia, né? Só um brinco. Tem um? Ah, não, tem a caixa. Vamos sair daqui agora. Sai. A gente fez tudo já. Vamos ver quanto que eu ganhei. Tem que esperar. That is absolutely exquisite. Vernice merchants know how to turn a profit. Menos mais rapidez, menos domínio. Mais rapidez. Tem que abrir essas caixas aí, ó. Dourado. Ah, tá. Tem que abrir essa que você ganhou também. Não. Virou nessa duas vezes. Esse aqui? Acho que foi nesse. Foi esse. Vou ver o outro. Esse aqui. Aqui, pode ir para qualquer um dos dois. Ah, esse aqui é pior, né? Pode ir para. Aí agora compara o outro lá com o outro. Não pode deixar. Não, não, isso. Aquele livro verde você pode usar. Não dá, não. Dá, você acabou de usar. Ah, deu.
pau. Agora não sei se vai dar pra upar mais coisa. Dá pra upar? Passar mais coisa. Level 4. Eu acho que eu vou. Olha isso aqui. Tá, passar tudo pro level 4. Tá tudo level 2 ainda? Uhum. Jesus. É, vou upar agora, ué. Aí pra ficar nível 4. Eu só tinha 2 ainda. Ah. Eu tô 380 ainda. É, eu acho que de missão desse sistema. Ah não, tem só o dungeon ainda pra fazer. Nossa. Outro. Não, não. Luz do sal pra fazer. Pronto, agora tá tudo lindo. É, agora só vai apertar M e vai dar head save. Aperta M. Só um negócio aqui. 380 mil. M. Varpar. Não, pera. Você pode aperta o botão direito. Tem que morrer. É, vai cortar aí, vai. E aí já apaga e já para lá de baixo, se for carteira. Você vem cá, ó. Papel. Tá conversando ali, né? Na parede. E você vai vir pra Lutera. Até eu chegar, até aparecer o papel. Um negócio aqui. Dá um segundo movimento, vai andando. Apertar uma vez ainda. Nossa, esse fogo aí é muito bom quando tá no cara. Aí, cadê ó, o papel? Aí, tá aí. Qual? Lutera, primeiro, na loteria. Loteria. Tem umas skills aqui. Eita, merda. Eu não sei com qual que eu jogo, mas eu tenho que levar a classe lá do inglês, mas acho que não vai ter os dois aqui. Eu pus aqui, ó. Taizutsu versus Tengoku. Ah, pra ver, né? Taizutsu e Shot. É, ó. Aqui vai mostrar um vídeo do Taizutsu e Shot. The skill damage for yellow skills and decreases the damage for green skills. Before I get into the stats and skills and everything like that, I just want to make a point that a lot of things about Taijutsu Scrapper are actually all personal preference. So if you like having more swiftness than crit, the crit to swift ratio, that's completely up to you. Some of the tripod choices, again, up to personal preference, your rune usage, all of those things, there's really no 100% correct answer to everything. So you can feel free to experiment and, you know, twist the info that I'm giving you right now. The information that I'm giving you is what I have personally found success with, and also the information that I've gathered from other high-level Scrapper players, and from observing what the top Korean Scrapper players do, and trying to adjust it to the content that we have available in the game. With all of that in mind, I recommend that you guys... Tá fine, agora você aperta... A gente vai ter que fazer aquela missão lá que ela fez com o outro. Ah, vai ter que sempre fazer isso. Você vem aqui. Vai lá. Aperta ele. Vai dar uma vez aqui.
So 1300 crit and 700 swiftness for your stats, and that is because at 1300 crit you have 45% crit chance, and that would be 15% from the Argus 2 piece or the aqui, né? The Entropy 4 piece set, plus the 10% that you get from doing back attacks, which you should be doing in this class. You get 70% crit chance, which equals out to 18% increased damage, effect, or E, or like the enemy control, counter effect, or re deal. With explosion or levels of rage because there and a lot of recommend running rage on and about iron cannon blow and death rattle and want to run per day. Oh, 60 plus, you're going to want to run 6 okay. Ambush Master 3, keep want to swap to lady is to run 1300 spec and 700 crit for the. This will give you 24% crit rate from your stats, combined with 15 from the adrenaline we're gonna run. For your skills, you're gonna watch and Supernova with quick prep, piercing strike, and spinless hit. And finally, True Right Awakening for your end roundup sweep. That actually totally. Chegamos. Hey. Marcelo? Parece que sim. Aí. Tem missão aqui? Uai. Cadê? Parece que não. Não, não, não. Acho que eu fui pro lugar errado, né? Preciso saber aqui. Ah, deu, meu. Pode aceitar? Pode. Oi, que... Night, Night Eyes, né? É essa aí. Oxi. Se sempre tem alguém muito forte. Ele deve ser andão aí. Olha lá, eu mato só no level. Uhum. Mata é só no bug. Ela só encosta no bicho, mano. Ela não bate, ela fez poder em volta dela, mata o cara. Não. Isso tem que dar vida. É sempre assim, eu meu forte. Não, tá. Sempre tem um fortão que aí mata todos. Mas nem esforço. Olha, tô mostrando o que ele faz lá, né? De vez em vez. Olha, olha, olha. Acho que eu usei, eu não usei. Olha, olha, olha. Sei, mano, e essa mata, isso deixa nem pra gente. O A. Traguei. É o A e o D. Que dá o D pra vocês. Ele já tá tudo bom agora.
Né? Arma dela tá tomando brilhando até bonito, brilhando até é tão rico. Um kit. Coitado desse champão agora. Esse vai morrer rápido, tá? Vai morrer rapidão. Não tá pra mim. Gente, eu nem usei nada, nem fiz nada. Nem fiz nada. Meu Deus. Meia fez tudo sozinha. Tinha que ser feliz que fez tudo sozinha? 58%? Sei, tá. Eu acho que é outra coisa a porcentagem. Você mata um Japão sozinho. Uhum. Vamos teleportar. Pra onde? Ah, tem perto F2, coloca essa música lá no 6, ó. Só onde eu tô. Tá plano. Primeiro. Tá plano. Vocês colocam lá no 6. Uai, eu não sei porque a gente foi lá fazer a missão, não deu. Era pra dar, né? Aqui, ó. Estranho. Era o chão do chão aqui, ó. Será que não é fez essa missão? Não, né? Não, não é fez com outro personagem, né? Mas com esse, não. Vocês ganham tudo. Ai, estranho. Serena tá Aisley, né? Não é aqui. Não é possível que a primeira... Tô vendo aqui. É, olha lá, aqui tá a missão. Será que só pode fazer uma vez? Porque a gente deu uma condição de adicional. Vai. E essa aqui agora. Aí, pode. Você tá. Uai. É aqui mesmo. Missão. Uai, será que é aqui? Vou pegar, pegar a banda. Uai. Será que essa pessoa tá uma luz? Aqui, né? Tô toque? Não, não. Mapa de cima. Aqui. Aqui.
Não, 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 não. Eu tô pronto. É, isso mesmo. Não destrói essas pedras aqui, tá? Uhum. Vou colocar aqui, depois você tira. Uhum. É, ué. Ah, esse aqui eu não sei se eu troco. Acho que não. Enrola. Olha, não, esse aqui é melhor, né? Esse aqui. Não. Deixa eu ver uma coisa, Linda. Que era. Mas isso aqui eu tava. Deixa eu ficar em 10, 10. Apareceu? Não, chegou. Chegou, apareceu. Like, original. Já tá em Jutsu. Pai Jutsu. O nome é diferente. Não. Just use time stop. It ain't sort of. Como? Uai, você não tá aqui no meu mapa? Será que foi lugar errado? Ah, não, mentira, está aqui sim. Viajei. Pede pra pegar a missão aonde? Ali? Vai saber, pera. Aqui, vai pegar a amarela? É. Vou pegar? Yeah. Aproveita, eu já deixo os 6 aqui. E o 7 também. 7 esse? Eu já ganhei um baú. Não pode. Retirar. Todo mundo. Caralho. Que é isso? Ah, não, é 5. Custo. Nossa, Deus. Deu? Deu. É mais 2, pega. Ah, tá. Ah, não. Vai dar agora. Eu. Ô TV, ele parece uma televisão, esse bicho. Né? Pera, acho que tinha opção secreta aqui, ó. Ou não? É na 6. Completou, amor? Completei. Completou, ah, não, nada. Falta...
pegar dois trem aqui. Pera aí. Já tô com três caixas dessa aqui. É Happy Stone, tá ligado? Acho que deu dessa. Falei, dá uma Stone, você pode abrir. Tá só por 6, né? Agora você tem que aumentar um pouco. Vai. É, tá bom. Os livros verdes você pode usar, tá? E o livro verde? E dois. Só dá pra usar. Não fez isso aqui, ó. Eu tenho que decidir qual que vai ser. Você também tem que decidir qual que vai ser. Esse aqui é o Tarzan. Vou olhar o Tarzan. Tar o quê? É as build lá quando você vai crescer. Todo paladino tem uma lá, cadê? Paladino. Aqui tem essa aqui, a outra eu não sei. Cadê? Aqui ó. Com Holly Aura, o dano é menos 10%, 2 de vida massa restaurada a cada 2 segundos dentro do grupo. Esse aí vai ser seu... Cara, no jogo. Ai, desculpa. É só ver a Aire aqui que nós já vai, Deus. Onde que é? A próxima é... Freedom Aire. Comprar o farol. Eu tô fazendo a missão. Tchau. Comigo? Não. Ah. Freedom. Tô focado aqui nas missão. Tá vendo o mapa aqui? Presta atenção. Cadê você foi? Vi não. Opa, mapa de barra. Fica na ilha lá. Falta mais uma pessoa pra entrar. Meu barco já vai chegar lá, tá? É aqui, né? Opa. Me dá mais. Aqui, ó. Se você não passar o mal, você não vai ver. Nossa, você não pode falar não. E vai doer. Não vem onde você pensa. Não, ai, que você precisa falar. Nossa, no sono que eu tô, só assim é a última coisa que eu tô usando. Você dormiu 24 horas, mano. Tô precisando dormir 5 dias direto, né? 24 horas. Nem se dormiu, ó, filho. 5 dias direto pra mim ficar, ó. Atenta. O que que nós temos que fazer agora? Ah, tá. Aperta aí, o P. Já fiz tudo que eu tive que fazer. Vai aqui, clica aqui. Vai lá, vai lá. Vai lá. Vai lá. Vai lá. Esse aqui é pra bater, esse aqui é pra curar. Pô, esse daí pode ser usar seu X-Views. Não vai demorar muito. E esse aqui é o outro pra bater.
Qual que você quer? Tem que decidir se agora? Porque ele vai fazer isso agora? Ah, você já tem os de ouro, né? Eu vou decidir, tô olhando os vídeos aqui pra decidir o meu, então eu tô te ajudando a decidir o seu. E qual que eu uso, hein? E aí? Segura. Que isso? Apareceu pra mim. Apareceu? É. Eita. Isso é o quê? Então esse aqui é a outra. Essa aqui é outra que também sempre pegou cara forte, né? Nunca passou ela, né, irmão? Ah, a raid que não conseguiu pegar cara fraco. Passar de novo. É. Talvez a gente só vai seguir, né? Chegou um item level foda aqui. É. O que você vai fazer? Nossa, ainda não fazer nada. Não é nada mesmo. Só chegar lá. É, só chegar lá e esperar. Olha o que aconteceu. Vai, sai de novo. Ai, meu Deus. Tá quase morto. Meu Deus. Isso aí é ruim. Cara, é bem com essa vida? Ele é guerreiro, nem vamos ter perdido isso, não. Ai, olha só. Ele vem com essa vida, não. Tá um jogo aí, meu Deus. Ai, pô! Watch out! Cuidado. You must use the ancient plan to purify the energy before death's sight is engraved 5 times. É isso aqui, ó. Pera aí. Purificar, se tiver estrela vermelha na cabeça. Vem. Tentando. Vamos usar por aqui. Ah, cara. Ele tá tirando muita vida, velho. Tá morrendo. Não. Que isso? Você que se pegar o trem errado. Ah, sei, vermelho e branco. Que ele volta. É. Nossa, se pegar errado, que ele já era. Jesus. É, não vai dar pra passar, não. Esse cara que só fica morrendo em loucura. É, vermelho, tem alguma coisa errada aí. Não, acho que não.
Estranho. Tá cinza, não tá preto. Ai. Olha quando alguém perdeu. Bugado, que a vida dele também tá preta, porque é o especial deles, né? Ah, pode ser, porque tá estranho. É normal isso, né? Nem também dá no caso da skin. Ah, é, ainda bem. Boa, gordo. O meu tá jogando aqui dragão, imagina agora. Não. Claro, ele tem skill dele, tá vendo? Tá cinza? Tá quando você, eu perdi, ele tá transparente. Aham. Uhum. Tá vendo que ele é de outra cor? Ah, é verdade. Mas é mais uma cor, né? Ele deve querer é, negócio. Tá preto também, deve ser alguma coisa. Uhum. Agora fodeu, que é o chefão. Não pega a cor errada. Você tá de tanque, tá jogando de mapa. Por quê? Aí você faz nada. Eu acabei de usar o. Tô olhando essa tela aqui, você tá longe. O poder. Acabei de usar o poder, tem meia hora que você tá andando, com a vida cheia. Me acertou, seu merda. Me acertou de novo. Vai pegar o trem, vermelho meu. Look at the energy color of Sigmund's clothes and remove his power. Tá a vida inteira. Deu muito. Tá poção. Cadê o D? Foi o único que tomou porque não tava perto. Tomou o quê? Porrada. Ainda bem, né? Que eu tô morrendo. Será por que que eu saí de perto? Tô morrendo. Não, você tomou porrada. Eu não tomei porrada porque eu não tava perto. Não. Isso aqui dá vida. É, já não tem que usar no meio da tomada. Pega certo. Vermelho mesmo. Um é vermelho, aí um cara foi e pegou. Errado, pelo visto. Pegar, não vou achar não. Não vou achar vermelho não, o meu é vermelho, não é branco. Você vai morrer nunca. Não vou pegar um branco, não é branco. Alguém pegou errado, porque alguém... Não tinha nem o vermelho. Bem,
Aí, onde é que você tá? Eu saí de trem, o cara jogou o negócio, meu filho. Aí, ó, vou ficar aqui pra levar. Eu tava perdendo, eu não pego esse. Quando ele vai jogar esse trem vermelho. Aí, ó, esse trem pronto. Branco, não é branco, não. Não sei onde é que ela foi. Aí, ó, é só você ver se... Você tá branco. É só você ver se tá branco, se tiver saindo fumaça vermelha, porque é vermelho. Pegou um cristal também, velho. Peguei um vermelho, mas no começo. Os outros dois não peguei, não. O que eu ia pegar o cara, não tinha vermelho. Ai. Recompensa. Nossa, que coisa. Agora você é Não. Eu acho que é esse mesmo. Você clicou aqui, né? Pra pegar. Cliquei. Fica muito longe, amor. Uai, o cara, o monstro jogou um trem assim vermelho. Não pega e volta. Quem tá perto não pega. Você é o único que não tá perto. Você tem que correr, lógico. Mas você não tá perto. Não vou ficar em cima do bicho, não. Meus poderes, se eu ficar em cima do bicho, quando eu apertar a espada, meu poder vai passar dele. O seu adianta ficar em cima do bicho. Mas eu tenho poder lá, que é igualzinho do paladinho, eu tenho que ficar um pouquinho à distância pra poder pegar. Igual é aquele bicho caindo lá do céu. Não vai entrar não, vai ficar dando volta no mar. Eu tô perdida. Meu Deus, então fica. Não tem como não. Ah, tá, ué. I'm pretty drunk. I'm pretty drunk. Rum, is there any more rum? I'm pretty drunk. Diz que eu sou, tem que ser de longe. Acho que eu a. Is there any more rum? Acabei de fazer isso aqui. I'm pretty drunk. Olha aí, não, todos não, né? Falta esse aqui dentro. Is there any more rum?
give me a boost. Mas sim, tem que é melhor. Vai ser assim. Tchau. Ficou roupa não? Não. Vai só um breve, né? Não, não, não quebra ela. Vamos sempre assim, mano. Ai. Tô indo. Depois eu arrumo. Aprende a apertar F6, nem vi. Vou ter que voltar lá, tinha que apertar F6. Aonde? Lá na missão do mercado. É a mesma missão chata aqui lá, só que aqui. Vou pegar os cartazes. Deu. Depois. São verde, vai, pega esse trem verde e tenta fazer, vai. Tá. Mas, lá, não tô entendendo. Lá, você não tá entendendo, é só seguir o mapa. Que trem verde? Ali ó, pegou. Ó. Indy Black Mercant. Isso aqui é o que? Pronto, chegou? Ah, tem que fazer um trem aqui. Acabou as missões aqui. Abre minhas cartas.
e Sion. Os baús que nós pegamos nos outros personagens é o que mais tem agora. Esse baú. É, nossa. De novo. Entra naquele negócio ali, naquela escadinha ali. Achei. Peraí, que foi? Apareceu, apareceu pra mim também. Apareceu. Apareceu. Não, nada. Não, nada. Tá tudo, tá zero, tudo zero ainda. Zero. Ah. Vai em cima daquele elevador. Desce esse nada. Pega o elevador. Ah, aqui embaixo tem um monte de verde. E ó. Desce aqui. Gente, acabou aqui. Olha lá, apareceu mais. Quanto tempo? Ó, tá lá, tá lá. 6 minutos? Tá andando? Já. O que está andando? Ah, fé da mão. Que eu preciso ver. Tem que cada uma faz. Lembrar e decorar e mudar ela aí agora. Tá pra baixo. As cordas que você quer. Ah, o verde sumiu. Deve estar aqui. Sumiu. Mata, mata, mata. Vem. Meu Deus, esse tá trolando. Pode ir. Errado aqui. Olha lá, olha lá no mapa, lá embaixo. Vai lá onde que são. Sumiu. Vai demorar, não. Vou descer lá naquela escada de novo, ver se já aparece. É, apareceu mais dois aqui embaixo. Sumiu. Ah, tá sumindo. Está andando. Não, pega aí. É, sumiu de novo. Mais um. Vai, vai. Peguei. Peguei também. Isso aqui, rota, XP e dinheiro. Deu só isso. Daí a gente acabou, não já? Uhum. A gente já pegou no meu. Agora sai da plataforma.
consertar? Deixa eu ver se aqui conserta. Vem cá, mano. Vê se repara. Não repara, não. A ferramenta tá quebrando, mas não se repara. É isso aqui, né? Não, não, mas isso aí é o que era a arma. Acabou. Vai lá no negócio ali. Embaixo. Não precisava decidir qual que você vai querer ser. O de dano é o outro buff. Mas isso é só um negócio do Z. O Z é pra bater, o X é pra curar. Aí um aumenta seu X, que é de buff, e o outro aumenta seu Z, que é de dano. Pera aí, amor, deixa eu só ver quem é o último. Quer parar? Você que sabe. Black, Black. Deixa eu dar aqui. Black. Aqui embaixo, nesse mesmo mapa. Aí ele vira um azul. Que? Ele tá aí, ilha. Olha pra você ver. Na ilha, né? Pronto, resolvido. Agora, vou lá olhar o negócio. Nossa, o bagulho que tá. Acabou os negócios. Quer fazer camada? Depois ele deita. Vai comer o negócio, percebe? Pode. Você não quer jogar camada? Pode ser. Quero jogar camada. Pega as minhas missões. Pirate. Ah, tá. Duas coisas. Terminar. Matou tudo.
Tô matando pra mim. Deixa eu pegar esse aqui. Eu não preocupo em pegar, mano, o negócio aqui, ó. Que matar. Tá. Você mata só quando você for pegar. Tá. Olha esse trem brilhando aqui, ó. É, tudo. Pegar 10? Tô vendo isso aqui, tem algo. Não, em volta tem. Tá, volta. Vai ser grande aqui, mano. Esse é um mal. A minha porta 2. Onde que tá? Do lado de fora e mandei. Meu Deus, olha o tamanho da luz aí. Tem um trem aqui. Embaixo, não, cara. Tem que pegar umas caveiras. Por aqui? Pode ir. Começará a luta.
nome? Achei. Eu. Só peguei entrega. Missão aqui, agora que eu vou. Acabou. Essas aí estão em outras ilhas, velho. Mas aqui, você apertou embaixo ou em cima? Você apertou aqui embaixo ou aqui em cima? Sim, né? Posso morrer. Vai deixar, você me mostrando. Gente, que coisa. Opa, tirei sem querer. Meu nome é diferente. Meu nome é diferente. Deathblade in the party. Oh, it's following you. Yeah, I was trying to break them off, but it wasn't attacking me. I got attacked on them. Is it me? No, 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 please stay down, stay down, stay down, stay down, stay down. I didn't crit. Portion.
Uma coca aqui, amor. Eu tô. Vou fazer aqui um palo. Palo. Tem que falar com o Thomas. Não, é a primeira. É um, não sei como você fala em um. Tá no meu número e tá lendo outro número. Não sei, então. Escrito, follow. Here the fire. Voice. Segue a voz. Achei. Aqui, ó. Puxa, certo. Ah, não. Pensei que era demissão. Eu lembro do ano. Então, plantou roxo, pensei que era demissão. E ele tava em cima do 1. Conta se a voz aqui, deixa eu passar a mão correndo ali, eu acho que eu achei. Encontrei aqui no meu mapa. Já li esse mapa todo. Foi ali em cima. Fui. Deixa eu tá meio brilhando. Tá pensando. Baixa na rua. Pode ser uma aqui, assim, parte aqui. Como é que sai dessa voz? Alguém está acendendo, viu? Estranho. Vem pra baixo, para aumentar se conseguir aberto. Aqui ela é muito mais.
Lucas vai passar. Parece que o Wonder vai estar ali me cantando. Aqui não tem voz, parece. Nossa, eu não tenho nada, Meu Deus, eu tô me pegando aqui, eu ia achar. Credo, parece demônio. Entrou no coração, acho que é meu Deus. Passa nada. Primeira, terceira. Primeira, na verdade. Entendeu? Acho que deve ter mais, menino, porque ele tem função, né? Vai, coloca vai, essa aqui, vai, aqui, vai, coloca aí. Vai. Essa. É. Esperar terminar, né? Falar algo mais. Que você tá fugindo. Esperar. Não. E? Deu, uai. Eu nem sei o que eu fiz. Morreu, ui. É a primeira que eu fui, mas isso é diferente. Mas foi a primeira que eu fui. Aí. Acho que foi a primeira. Ah, deu.
Quero aceitar outra. Tá pedindo pra aceitar outra? Se eu aceito, mandou. Puta, não. Ah, tem que caçar de novo? Eu, mas eu não sei o que eu apertei, porque eu aperto um atrás do outro, nem leio o que que é, e é na sorte. Outra? Deu. Deu. Pode achar outra? Vou pegar essa planta. Tá indo embora. Vou ficar andando no mesmo lugar, não vai aparecer não. Tem que ter lugar diferente. É porque tava cantando. Tava? Tá bem baixinho. Tá baixo. É que eu não tô vendo nada, nada. Tá lá. Nossa, talvez o seu tá lá, hein? Ah, é. Eu já fui também. Já fui tudo. Não, sério, já fui tudo. Deixa eu ver aqui. É, já deu a volta ainda. Já tá tirando meio. Vai lá, onde você achou que ela tá? Embaixo. Peraí. Achei. Ela tá calada, calada essa. Filha da mãe. Tá. Mandou ela calar o quê?
Não lembro. Eu tenho a chatice de testar a missão. Nossa, não deu. Eu tô lendo certo. Observar. Ei, consegui. Fui lendo. Ah. Meu Deus. Deu. Não, consegui não. A segunda e a primeira eu consegui. Essa. Valeu, tava conversando com você. Aí. É que eu já li aquilo ali, deu certo, entendeu? Eu sei o que é. Agora que eu já não li. Eu não sei qual que é das duas, aquela lá eu sei. É por aí mesmo. Viu? Performance, a missão é de 2. Vai. Interpreta o meu cooperativo. Meu Deus. Olha o tanto de gente que entra nessa missão. Dessa vez vamos fazer esta missão de inscrição aberta, como se fosse um portal aqui, que está fechado. Então vai estar aberto como se fosse um portal aqui. Você vai entrar, você tem que estar aqui na hora e você vai entrar lá dentro. Eu gravei um vídeo, então vai estar na tela aí mostrando. Você vai tocar uma música e você vai... Vai ter que cantar, né? Eu sei onde é esse lugar, né, cara? Aqui, ó. Mas tá vendo? Tá escrito pop. Só dá pra fazer de dois, né? Fechado. Aqui que eu lembro. Acho que tem hora, ele falou. Entrar, você tem que estar aqui na hora. Perto como se fosse um portal aqui. Você vai entrar, você tem que estar aqui na hora e você vai entrar lá dentro. Eu gravei um vídeo, então vai estar na tela aí mostrando. Você vai tocar uma música e você vai ganhar uma caixinha com os drops, com os dropzinhos que quando eu uso, ele tem hora. Mas só que essa música é específica. Fazer o seguinte, vem aqui com a música. Você chegar aqui, você não vem aqui, compra essa aqui, ó. Uma zona secreta. Daqui a 1 hora e 30 minutos, creio que seja essa marcação. Então, não na hora que começar a marcar ali, na hora que chegar o horário, estiver chegando perto, vamos subir. Como marcar, eu acho, aqui é o. Fica aqui, ó. Mas você foi em qual negócio? Na caixetinha? Eu tô tudo marcando. Ó, começa às 12h20 aqui, ó. Não.
parte de vida? Tomou, mãe. Perdeu. Ué, aí eu me ferro. Vamos bater um pouco aí, eu vou te dar da parte. Isso aqui também te dá vida. Vida. Mano. Amanhã, amanhã, vida. Tá bom, tá bom. Oh, dando meu Deus. O que essa meta vai nos brigar? Nossa, tirei vida de novo. É de vida, não é de nada. Mas parece estranho ser um branco acabar, tá doido? Eu tô batendo na nada. Pra ficar andando, sai. Sai de mim, aí acabou. Agora você vai tomar um pouco. Ai, ai. Nossa, já tomou. Não deu muito dano isso. Pelo menos uma. Não, mas é porque esse trem aqui é bom, esse V aqui. Não deixa eu ganhar. Eu tô batendo muito com esse botão aqui, ó. Não deixa eu ficar com dano. Você fez um treino no chão, não deu muito dano, qual foi? Eu fiz o quê? É, negócio no chão. Ah, é o... Eu acho que é o A. Esse aqui. Esse aqui, ele não é de dar dano muito, não. Faz um outro S, ele acho é que é de... Esse? Não, D. O D é o que eu fico coisa. É. Ah. Esse? Deve ser esse, então. Não. É. Então é, esse aqui, mano. É porque esse A aqui, ele, quando ele, esse anjo desce, é pra dar 8 segundos pra vocês, que ele... Vai te dar buff também. É, então, ah, aqui, põe aqui, no A pra você ver. Esse aqui, esse o F, ela também te dá, muito dano, dá buff também, seus treinos tudo é dano e buff, ao mesmo tempo. Aí dá coisa pra vocês e pra mim, por isso que não dá muito dano. Nossa, ué, e esse tempo aqui? Como é que funciona esse aqui? Menos 3? Menos 3? Não, não. 12. A mulher querendo lutar também? Tem como jogar PVP com ela? É, deixa eu ver o item dela, level, né? Tá 321. Não é, você tá 380. Chama ela, hein? Não sei, PVP? Nossa, PVP. Agora deve ter mais mulher aqui perto. Tem uma cantando até aqui. Tem? Tem. Lá, lá, lá. Nossa, tá muito no, I let the second hit. Oh, não, ouve aqui. Normal, o da música dele que não chegou lá. Eu não sou meu, tá falando muito ruim. Você põe o meu também. Não, tá que as parou. Mas não tem ninguém não. Mais diferente. Muito diferente.
Nossa, eu não tenho memórias. Péssimo. Pera aí, deixa eu.